Está chegando ao final do programa, mas o Maurício e o Magajanes, vocês são dois grandes músicos. Obrigado. Aqui do Rio Grande do Sul, né? Graças. Magajanes aqui por adoção, uruguaio. Para a sorte nossa, né? Para a sorte nossa. E tem os seus trabalhos. E eu queria perguntar, primeiro para o Maurício, então, como é que está a tua carreira, teu trabalho individual, sim, Maurício? Bom, esses tantos projetos, né, acontecendo ao mesmo tempo, mas dentro dos projetos
que eu estou desenvolvendo, está o trabalho do disco do Tango Duo. Nós estamos em trabalho de produção, né, que não é difícil, não é muito fácil de juntar as agendas, né, mas eu acho que o trabalho vai sair lindo. Tem a gravação do meu disco Violão de Fole. Tem um disco de choros também, que eu estou desenvolvendo, trabalhando com um repertório que faz desde o Choro de Porto Alegre, do início do século XIX, né, com a música de Otávio Dutra e outros compositores importantes desse gênero, né, que é a música que liga todo o Brasil, na verdade, o gênero do choro. Tem um livro de partituras também, com CD. Tem um projeto também da minha amiga Elodie Bono, que é a esposa do Diamandu, que é um projeto chamado Novas, que é de composições inéditas. Eu tenho duas músicas nesse trabalho, que é um livro e um CD, que está para sair também. Então, na verdade, tem muitas coisas acontecendo, e que eu acho que ao longo do ano eu vou poder vir aqui mostrar para os nossos amigos aqui, né? E os alunos, né? Que estão sempre trabalhando com alunos de professor, violão. Né? Sempre professor de música, o tempo todo. Muito bom. Tá bom. É isso aí. Que bom que está assim, com vários projetos. Né? E tu, Magajanes, como é que está a tua carreira? Sinceramente, eu estou hoje, já chegando a uma idade um pouquinho avançada, estou trabalhando mais que nunca, felizmente, graças a Deus. Sim, bem, estamos com o Maurício, ele já falou com relação ao nosso trabalho. Eu tenho uma participação também dentro do espetáculo Tan Tango, de Iki Gomes. E a gente está viajando bastante por esse Brasil. Eu tenho uma dupla, tenho duas duplas mais. Tenho com Paulo Pinheiro e tenho outra dupla com Roberto Pinheiro, que é uruguaio, radicado aqui há 11 anos. A gente já viajando bastante. E depois tenho meu grupo, próprio grupo que teníamos com meu irmão, meu parceiro, meu grande amigo falecido, Carlos Garofoli, que é o Tango Show, onde minha filha canta. Temos um quinteto de corda, piano, bandoneon, casal de dançarino, minha filha e eu cantando. E esse trabalho que fizemos com Garofoli, começamos lá por os anos 87, está dando frutos hoje, lamentavelmente ele desaparecido, mas eu vou receber em vida e ele vai receber os louros através de los filhos. Nós estamos ganhando de La Usa Disco o primeiro disco de ouro de tango. É uma coisa maravilhosa, importante. E ele, onde esteja, deve estar vibrando. Merecido. Com segurança deve estar vibrando. Vamos a fazer um espetáculo, se Deus quiser, neste semestre. A produtora é minha esposa, Marisa. Então, já está encaminhando para vermos onde que vamos a produzir esse trabalho, que, de fato, é algo inédito. Que bom. Bom, só posso ter o seguinte, fica o convite já, quando tiver algum fruto desses projetos, né, Maurício? Sim, e desses teus também, né, Magalhães? Desse disco de ouro, sim. Tenho certeza que vai ter um show. Convite para vocês voltarem. Muito obrigado. Aí talvez também com a carreira individual. Certo. Estaremos certo. Aí. Muito obrigado. Obrigado. Maravilhoso. Será um prazer. Será um prazer. Esta casa acolhe muito bem a gente. Tu é um amigo de larga data e a gente agradece esse carinho. Tá bueno. Eu que queria agradecer a vocês por estar com a gente aqui no Galpão Nativo. A gente que agradece a toda a equipe também aqui, que foi super cuidadosa com tudo, aqui. Né? Que trabalha atrás das câmeras. Câmeras, tudo, que, é perfeito. Fazer o possível. Obrigado, para que nós podamos levar nossa mensagem musical através da TV. Legal. Canal 7. Encerramos o programa de hoje com mais música de Maurício Marques e Carlitos Magajanes. Nos vemos na próxima semana. Demate pronto aqui na TVE, a TV pública do Rio Grande do Sul. Até lá. Thank you.
Thank you.